Bora fazer o teste de limpeza aqui desse ventilador que eu vi na internet. Aí eu já fiz ali o preparo e vou aplicar. Daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês como é que ficou. O preparo é esse aqui, ó. Água morna, 200 ml de água morna, 2 colheres de detergente, 1 colher de vinagre de maçã e 1 colher de creme dental. Agora eu vou colocar no borrifador e vou aplicar lá naquela superfície suja. Depois que eu apliquei o produto, agora ele está funcionando aqui na velocidade máxima, aí vai ficar por 1 minuto. Só de aplicar o produto, olha como já saiu a água aqui, ó. Deixa ele rodar aí por 1 minuto, daqui a pouco eu volto de novo para mostrar o resultado. E aqui está o resultado final. Realmente a soluçãozinha é boa. Só que a potência dele não foi suficiente para tirar toda a sujeira, né? Tive que tirar essa gradezinha para poder ajudar. Mas olha as espátulas como é que ficaram. As pás, né? Ficaram limpinhas. Realmente ficou zerado. Parabéns!